Oi, gente, tudo bem? Eu sou Joaquim Matos Neves, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu tenho uma notícia muito chata pra vocês. Olha, gente, sabia que no ano de 2013 eu acabei de criar um canal no celular do meu pai? Sabe qual é o nome do meu pai? É Fernando Ribeiro Coque, daí eu chamo ele de Cugu. E hoje eu vim aqui fazer um aviso para o Benjamin, que trabalha no canal Patati Patatá História, sobre isso. E hoje eu vim aqui falar sobre ele, que tá pegando as minhas fotos que a minha família sempre tira quando eu vou sair, assim vai. E eu vim aqui fazer um aviso pra ele. Olha só, eu vou mostrar o canal que eu acabei de fazer no celular do meu pai. Pra eu mostrar aqui pra vocês. Aqui é o canal. É este canal que vocês têm que ver aqui, ó. Este canal que vocês vão ver aqui na tela. Daí, quando eu reiniciei o meu celular novo, eu acabei de encontrar um print que o meu amigo Benjamin, que ele criou um canal chamado Patati Patata História. Ele fez um print sobre a foto, que é essa foto que o Gugu, que é o meu pai, tirou essa foto minha quando eu fui visitar o trabalho que ele trabalha, que é uma escola, sei lá, que é um trabalho que ele trabalha. Ele tirou essa foto aqui. Daí, 2 segundos, agora eu encontrei um print que o Benjamin fez. Ele fica pegando os meus vídeos ele fica pegando as minhas fotos de passeio quando eu vou passear com a minha família. Deixa eu te mostrar o print que ele fez agora. Aqui o print. Aqui, gente, aqui é o print que ele fez. Aquele print que ele fez da minha postagem, que eu fui com o meu pai chamado Gugu pra conhecer a escola dele e passear um pouquinho. Daí ele fez esse print de eu ficando perto do Gugu tirando uma foto sobre eu, que aparece umas imagens de cores, Deixa eu te contar, gente. O outro dia eu fui com o meu pai, Gugu, pra passear um pouquinho. Daí ele tirou uma foto que eu gostei, que eu tirei uma foto sobre a escola dele que ele trabalha. E a outra escola que ele trabalha é a terapia, que é no outro lado, é muito longe a terapia que o meu pai Gugu faz. Daí olha só quem fez o print. Sim, é ele, o Benjamin. Foi ele que fez esse print da minha foto de eu bem perto da escola do Gugu que ele trabalha lá em Torres. E quem comentou esse comentário que eu vi, um comentário de desenhos que eles falam sobre os meus desenhos, é ele, o meu amigo Senhor da Floresta 890. Ele comentou assim, ó, ele respondeu assim, ó. Ele respondeu assim, ó. É ele, com a camiseta dos personagens de Snoopy. Esse o meu amigo fez esse print. Também o outro amigo que eu tenho fez esse comentário. Eu não gostei do print nem do comentário. E olha só, Benjamin. No entanto, se você tá assistindo isso, por favor, para de roubar, para de pegar as minhas fotos de passeio. Ó, eu vou te pedir desculpas pelo aviso, tá? Eu só vim aqui fazer um vídeo sobre um aviso que eu vou dar pra você. E pra você também, sou da Floresta 890. Eu sei que vocês são meus amigos e, por favor, me peçam desculpas. E não fazem isso, não. Não podem falar sobre os desenhos que eu gosto, não podem falar sobre os meus desenhos favoritos e também não podem fazer nenhum print quando eu vou passear. É, esse print que ele fez, ó. Gente, ele fez isso por minha causa, o Patati Patatá História, que é o Benjamin. E por favor, gente, não precisa nem denunciar ele. Olha só, eu vou deixar aqui o final do vídeo, daí eu vou deixar essa foto do print que ele fez no canal dele quando terminar o vídeo. Então, beleza. E até nos novos episódios da série Joque Sua Turma, que é hoje, os novos episódios. Bom, esse é o vídeo que eu estou falando, um aviso para o meu amigo Benjamin e para o Senhor da Floresta. E espero que vocês gostem. E agora eu tenho que gravar os novos episódios da série Joque Sua Turma, dos episódios inéditos. Daí eu vou deixar essa imagem do print que o Benjamin fez na descrição. Até mais.